Capítulo 2 Desabrochar de uma bela mulher Numa manhã fria e ensolarada, o inverno estava apenas começando, via-se no segundo andar de um apartamento, pela porta de vidro da varanda, uma humilde sala. Nela, havia uma pequena árvore sobre um cômodo. As luzes piscaram, e as bolas coloridas sinalizavam a chegada do último mês do ano. Embora simples, todos que se deparavam com a árvore de Natal sentiam o término de mais um ano. 31 de dezembro de 1998, Réveillon. Ao lado da árvore de Natal, uma outra comoda ainda maior, nela ficava uma enorme televisão quadrada e um videocassete, na parte inferior, diversos desenhos em fita cassete. No cenário, também havia dois gatos, um se acariciava nos móveis e o outro estava deitado sobre as almofadas redondas que havia no canto da sala. Apesar de viver em um país de primeiro mundo, aquela família tinha como objetivo retornar ao Brasil com o dinheiro que estava guardando. Para isso, resolveram levar uma vida sem muitos gastos. O apartamento estava organizado, com aroma agradável de limpeza, quando a campainha soou. Juninho, o irmão caçula de Silvia, foi às pressas atender a porta. Oi, Juninho. Como você cresceu? Cumprimentou sua tia Marta, abraçando-o. Juninho havia espichado. No mês seguinte, iria completar sete anos de idade. Sempre que sorria, notava-se a falta de alguns dentes, que estavam sendo trocados por permanentes, e sempre de franja. Logo atrás, surge Simone, mais alta se comparada ao tempo em que viverá no Brasil. Daqui a dois meses completará doze anos de idade. Juntos, Vieram seus primos Vivian e Rodrigo. Vera conduziu seus convidados à cozinha e preparou um café para servir a irmã, que conversava com o seu marido Celso. Todos estavam afobados conversando. Como não se viam há muito tempo, assunto é que não faltou à mesa. Havia um tempo em que Marta e seus filhos estavam trabalhando no Japão, podendo reencontrar apenas agora a família de Vera, pois moravam no sul do país, em uma cidade chamada Toyohashi. Pela estrada, a distância era aproximadamente 362 quilômetros. Seu objetivo era o mesmo que de sua irmã, trabalhar e retornar ao Brasil. A conversa estava agradável, porém, Vivian e seu irmão Rodrigo sentiram falta de sua prima Silvia e perguntaram a Simone. — Ei, Mone, e a Si? Onde está? — Acho que ela está terminando de se arrumar, respondeu Simone. — Nossa, Vivian, disse Rodrigo. Surpreso. Você ouviu o que a Mone disse? Foi inesperado ouvir que Silvia estava se arrumando, já que em toda a sua adolescência nunca haviam visto um gesto de vaidade da sua prima, sempre desleixada. Ao sair do quarto onde se arrumava, Silvia foi cumprimentá-los. Os dois irmãos ficaram ainda mais surpresos. O que aconteceu com você? perguntou Rodrigo, maravilhado, pondo-se de pé e indo ao encontro de Silvia para abraçá-la. Como você está bonita, Silvia! Disse Vivian, com os olhos arregalados de surpresa. Silvia já não estava mais usando o enorme quadrado óculos. Até mesmo suas sobrancelhas estavam feitas. Seu cabelo não estava mais armado como antes e parecia até mais magra. Nossa, Silvia! Como você está diferente, disse Vivian, admirada, passando a mão pelos cabelos de sua prima, lisos e mais claros. Não estou, não, respondeu Silvia, envergonhada, cumprimentando com um beijo. Esse um ano de Japão lhe fez um bem. Comentou Rodrigo, devido à boa aparência de sua prima. Vocês também estão mais bonitos. Comentou Silvia, visualizando seus primos dos pés à cabeça. Rodrigo e Vivian também haviam abandonado seus enormes óculos. Continuavam magros, mas aparentavam estar mais saudáveis visualmente e bem mais arrumados comparando-se quando estava no Brasil. Com tintura castanha nos cabelos, apesar das mudanças físicas, a relação dos três continuava a mesma. No almoço, a família resolveu ir a um restaurante de culinária gastronômica brasileira para matar a saudade da culinária do seu país. Silvia, Rodrigo e Vivian se sentaram próximos. Na hora da refeição, Usavam mais seus lábios para dialogar do que para almoçar, inclusive Silvia. Assunto não faltou à mesa dos jovens e Silvia resumiu o que havia se passado a ela neste um ano de Japão. Seu primeiro emprego foi em uma fábrica de alimentos que sua mãe havia conseguido para ela. No primeiro dia de serviço, ao retornar à sua casa, a jovem foi ao seu quarto, onde ficou debruçada, chorando. Sua irmã Simone. Ao escutar os prantos de sua irmã no quarto, ficou com o coração partido e a consolou. Vai dar tudo certo, você vai ver, é uma questão de tempo. Simone, apesar dos doze anos de idade, era uma menina independente, precoce e maliciosa, se comparada à sua irmã mais velha. Ouvindo o conselho da irmã, Silvia contrariou, dizendo: Eu não conheço ninguém no meu novo serviço. Todo mundo ficou me olhando, enxugando suas lágrimas no papel toalha que sua irmão oferecia. Foi assim nos primeiros três dias. Silvia nunca se queixou aos seus pais sobre o serviço, pelo contrário, era muito esforçada. Com o passar do tempo, a jovem acabou se acostumando com a nova rotina, surgindo novas amizades, e até se apaixonou por um deles. Quando tudo caminhava bem. O serviço acabou chegando ao fim. Silvia voltou à sua casa arrasada e disse à sua irmã, enxugando as lágrimas: "Por que, Simone? Quando fica legal, acaba. Que ódio, meu. Isso só acontece comigo." Simone novamente a consolava. Enquanto estava desempregada, Silvia saía nas quartas-feiras com as suas duas primas, ambas filhas de sua tia Marisa, irmã de seu pai. Silvia levava junto seu irmão caçula, Juninho, na garupa da bicicleta. O lugar aonde iam era sempre o mesmo. O shopping da rua 407. Na volta, paravam em uma rede de lanchonete popular para almoçar. Silvia, esfomeada, além do lanche completo, pedia a maior porção de nuggets. Simone morria de vontade de ir, porém, seu pai não permitia que ela faltasse da escola para passear. Até que um dia, vestida com seu uniforme, fingiu que iria à escola. No meio do caminho, depois de alguns minutos, retornava à sua residência, quando já não havia mais ninguém além de Sílvia. Simone era completamente oposto de sua irmã, que, quando estudante, não faltava da escola por nenhum decreto, nem quando estava ardendo em febre. Em uma de suas faltas, o transporte do Celso acabou atrasando e ele então resolveu retornar à sua residência. Ao ouvir o soar da campainha, Sílvia foi até o olho mágico da porta e espiou para ver quem era. Ao se deparar com o seu pai, foi correndo falar para sua irmã. É o pai na porta. Apavorada. Simone, surpresa, com as mãos sobre a boca, disse com os olhos arregalados. E agora? Sem raciocinar direito, pulou dentro do guarda-roupa para se esconder. Silvia, sua cúmplice, fechou a porta enquanto a campainha soava repetidamente e foi às pressas atender o seu pai. Enquanto isso, Simone pegou o travesseiro, tapou sua boca e começou a gritar para enrouquecer sua voz e alegar que estava resfriada, para justificar a sua falta à escola. Silvia abriu a porta, agindo naturalmente. Oi, pai! cumprimentou Silvia, com um sorriso forçado. Não era para você ter ido trabalhar? Nervosa. O transporte atrasou e vai vir mais tarde. Justificou Celso. E a Simone? Estranhou. Ué, a Simone está na escola. Respondeu Silvia, suando frio. Um suspirou Celso franzindo as sobrancelhas. E por que os sapatos dela estão aqui? Silvia, ao se dar conta, viu que se esqueceu de escondê-los. Visto que seu pai já havia descoberto, tentou livrar sua irmã, justificando, sem jeito. É que ela não estava se sentindo bem. Celso procurou sua filha por toda a casa até encontrá-la. Simone justificou ao seu pai com uma voz rouca improvisada, alegando que estava resfriada. Celso, sério e com uma face desconfiada, sabia que sua filha estava blefando, só não conseguiu dar a devida bronca, pois seu transporte havia chegado. Que sorte, Simone! disse Silvia à sua irmã, pela bronca de que ela havia escapado. O próximo emprego de Silvia foi em uma fábrica de eletrodomésticos de uma marca muito conceituada e popular na época. Seu trabalho consistia em parafusar as peças com parafusadeira, seu chefe gostava muito da sua mão de obra. Foi nesse serviço que Silvia conheceu um estrangeiro, que trabalhava no mesmo setor. Os dois passaram a se conhecer e a ficar cada vez mais próximos. Silvia, ao notar as reais intenções do seu colega, se alegrou bastante, pois, para ela, ter um admirador era algo extremamente difícil. E pensou. Não posso perder essa única chance na minha vida, e foi logo tratando de marcar um encontro com o rapaz. Após um tempo, Silvia descobriu que seu pretendente já era comprometido. Não me diga que você ficou com ele? Perguntou Vivian, de voz baixa, à sua prima. Você finalmente conseguiu dar um beijo em alguém? Ironizou Rodrigo, surpreso de boca aberta. Deixem-me terminar. Silvia cortou os comentários de seus primos. E justificou para eles: eu nem sabia que ele era comprometido, fiquei sabendo depois. Depois de alguns dias, no serviço, Silvia abriu a porta do seu armário e se deparou com uma flor e uma carta de despedida. Ao pegar a carta, antes mesmo de ler, já imaginava o que estava escrito. O fim do seu relacionamento. A carta era romântica e Silvia voltou caminhado à sua casa. As lágrimas que escorriam dos seus olhos marcavam a calçada. Não era nenhuma surpresa, mas chorar ajudava a amenizar a frustração. Será que algum outro homem ainda vai se interessar por mim? se perguntava. A cada choro, era um pedaço de bolo que devorava. Ha, ha, ha! Rio Vivian sobre as histórias de sua prima. Só você, mesmo. Mas pense, foi o melhor. Coitada da Silvia, não consegue ninguém. E quando consegue, brincou Rodrigo. Eu tenho esperança de encontrar alguém ano que vem, comentou Silvia. Nossa, é até estranho imaginar a Silvia com alguém. Brincou Rodrigo, tirando o sarro. Ai, esse digo não presta. Comentou Vivian, ignorando. Gente, isso é passado. Disse Silvia. Amanhã é vida nova, ano novo. Mas. Será que alguém ainda vai me querer ano que vem? Brincou, baixa. Os três se olharam silenciosamente e começaram a dar altas gargalhadas, quando o pequeno Juninho foi até sua prima Vivian, sentou em seu colo e disse. A mãe falou que está na hora de ir embora. Todos se levantaram e se prepararam para partir. Na porta do estabelecimento, a pausa para uma fotografia. Silvia, sem pensar duas vezes, se ofereceu para tirar a foto com a câmera fotográfica, porém, foi vetada por Rodrigo, que justificou que ela não havia saído em nenhuma fotografia. Silvia, apesar de relutar no início, acabou concordando e foi rapidamente para trás de todos, para seu corpo não ficar visível na fotografia. Ao anoitecer, todos ficaram atarefados com o preparativo do jantar do Réveillon. Vera estava em frente ao fogão, elegante, com um vestido azul marinho, preparando a carne que seria servida na ceia. O cabelo volumoso deixou na década passada, agora estava com o cabelo liso, tendência do momento. Enquanto isso, as meninas estavam no quarto se maquiando. Vivian ficou feliz em poder maquiar sua prima Silvia pela primeira vez e fez a mesma maquiagem que ela. Silvia optou por um batom mais escuro. Você está linda. disse Vivian, admirada. Primeira vez que a vejo maquiada. Para registrar o momento, Vivian pegou sua câmera fotográfica. Sua prima, assim que viu, se recusou. Enquanto Vivian sorria para a câmera, sua prima desviava os olhos da lente. Os familiares começaram a chegar. Toninho, sua mulher e seu filho de dois anos foram os primeiros a chegarem. Toninho tinha 31 anos de idade, já um homem formado e com família. Em seguida, chegou Adri. Acompanhada do seu esposo, alto e magro. Em suas mãos, uma bandeja de doces. Ambos estavam muito elegantes, vestidos de social. Adri, assim como seu irmão, era também uma mulher formada, com 28 anos de idade. Seus cabelos eram parecidos com os de sua irmã Vera e de Lígia. As quatro irmãs tinham traços semelhantes, embora diferentes. Adri continuava extrovertida, porém, mais madura. Já Lija, com 34 anos de idade, era casada com um japonês que havia conhecido. Continuava caprichosa e dedicada, sempre no seu canto. Lígia morava na cidade de Nagoya, no mesmo estado da sua irmã mais velha. Marta não entrou na tendência dos cabelos lisos e preferiu os seus cacheados. Continuava uma mulher forte e determinada. As horas passaram e, quando se deram conta, faltavam poucos minutos para meia-noite. 3. 2. 1. Um, feliz Ano Novo! Brindaram todos trocando votos de felicidade para o ano de 1999. Esse ano que passou foi um ano de muitas mudanças para a jovem Silvia, que deixou no passado as frustrações que carregava consigo. Mudou sua aparência para, assim, mudar o seu interior e passou a se aceitar cada vez mais. Passados alguns dias, depois de um dia cansativo de trabalho, Silvia, ao chegar em sua residência, entrou no seu quarto e viu sua irmã sentada e pensativa. Seus olhos estavam caídos, desanimada. Simone, aconteceu alguma coisa? perguntou Silvia à irmã. Ai, Silvia, sussurrou ela. Estou pensando em trabalhar, não quero mais ir à escola, exausta. Simone, desde a sua chegada ao Japão, não havia conseguido se adaptar na nova escola. Mas, Simone, você é muito nova para trabalhar, nem adulta você é. Eu já acho cansativo. Imagina para você, aconselhou Silvia. Eu prefiro. Vou ter meu dinheirinho para comprar o que quero. O pai e a mãe por acaso já sabem? Apreensiva. Ainda não. Nem sei como eu vou falar para eles, respondeu sua irmã com receio o pai vai ficar uma fera. Eles não irão deixar. Tenho certeza. Eu já pensei nisso. Se eu arrumar um serviço antes deles saberem, não poderão me impedir. Simone, pense bem no que você irá fazer para não se arrepender futuramente. Dias depois, Simone estava ansiosa para a chegada dos seus pais do serviço, para então contar a eles a decisão que havia tomado. Quando sua mãe chegou, Disse Simone, sem delongas. Mãe, eu não quero mais estudar. Vera ficou surpresa e vetou a decisão de sua filha, tentando convencê-la a mudar de ideia. Ao contar para o seu pai, ele teve exatamente a mesma reação que sua mulher e relutaram juntos contra a decisão de sua filha. Acontece que eu já arrumei um emprego. Justificou Simone. O quê? Dispararam os dois, surpresos. Minha filha. Eu sempre disse que o estudo é fundamental para qualquer pessoa. Disse seu pai, furioso. Por mais que Celso e Vera falassem, Simone foi mais rápida e arrumou um serviço às escondidas, decidida a largar os estudos. Silvia acompanhava toda a discussão, sentada em uma almofada da sala. Fingia estar distraída lendo revista em quadrinhos, enquanto, com o canto dos olhos, acompanhava cada detalhe. Apesar de ser contra a decisão de sua irmã, Silvia a apoiava em todos os momentos. Simone passou a trabalhar na fábrica de refrigerantes, colocando brinde nas garrafas. Pegava as caixas prontas e empilhava quando necessário. Era um serviço cansativo para uma jovem de quase 13 anos de idade, mas arcou com a escolha que havia feito. O clima entediante no serviço passou a mudar quando fez amizade com seus colegas de trabalho, com os quais passou a sair junto nos finais de semanas. Sempre que saía, Simone tentava levar sua irmã, que recusava o convite. Silvia era caseira, gostava de ficar quieta em casa, seus finais de semana se resumiam a comer gulosemas, assistir televisão e ler revistas em quadrinhos. No fundo, sentia curiosidade sobre o porquê de sua irmã não parar em casa. Até que em um certo dia resolveu aceitar o convite. Silvia, sua irmã, e o grupo de amigos foram de trem até um parque na cidade vizinha, aqui No parque, embora pequeno, havia uma roda gigante, uma pequena montanha russa e outras atrações. Silvia ficou tímida no início por não conhecer os amigos de sua irmã, mas aos poucos foi se entrosando com cada um deles. Uma hora, Simone a puxou para um canto e disse a ela: Silvia! Está vendo aquele menino? Apontando discretamente. O que tem? Perguntou Silvia, curiosa. Ele está a fim de você. Quando soube, Silvia ficou feliz e sorridente com a notícia e pensou em uma aproximação maior com o seu pretendente. Simone, ao ver a empolgação de sua irmã, logo avetou, dizendo: Ah não, Silvia! Ele é um tonto e horroroso é um completo retardado. Ai, credo, Simone. Coitado, respondeu sua irmã. Até que ele é bonitinho. O garoto tinha os olhos grandes, um nariz longo e torto, que contrastava com o um rosto excessivamente redondo. No entanto, para Silvia, que vivia em conflito com sua própria aparência, a beleza pouco importava quando as pessoas eram capazes de demonstrar interesse por ela. Silvia para você todo mundo é bonito. Respondeu Simone, indignada. Ele não pode. Vou conseguir o um melhor para você. As duas encerraram o assunto paralelo e se aproximaram dos demais. Enquanto andavam pelo parque, Silvia percebeu os olhares de interesse do jovem rapaz. Simone, ao perceber, não deixou barato e disse brincando, elevando a voz. Eu vou bater em você, se olhar novamente para minha irmã. Todos caminhavam tirando sarro. Silvia, apesar de tímida, gostava daquelas brincadeiras. Faziam bem para o seu ego, bem diferente da época do Brasil que, quando se aproximavam, era para pedir informação. No meio da semana, ao entardecer, os jovens marcavam de se encontrar no parque de ginástica, que ficava vinte minutos a pé do apartamento de Silvia, na cidade de Ota. Passavam o dia jogando conversa fora, dando altas risadas. Silvia se sentia mais entrosada, cada vez mais íntima dos amigos de sua irmã. Com o tempo, um dos amigos de Silvia começou a ter uma aproximação maior. Conforme a afinidade foi crescendo, o jovem rapaz começou a demonstrar interesse pela moça. Era um rapaz jovem, não muito alto, seus cabelos sempre arrepiados devido ao gel, vivia de macacão jeans tendência da época. Simone ao perceber sua real intenção, nada disse e apoiou o relacionamento que os dois começaram a ter. O jovem rapaz passou a esperar Silvia no portão de onde trabalhava para juntos retornarem às suas casas, de mãos dadas. Cada passo que dava, Silvia não acreditava que finalmente havia conseguido um namorado. Achava tão romântico, era o sonho que tinha desde a infância. Em seu segundo mês de namoro, Silvia resolveu apresentá-lo aos seus parentes na festa de aniversário do seu primo, filho de Toninho, que completava três anos de idade. Os dois chegaram de mãos dadas ao local da festa, em um pequeno salão do bairro. Na entrada do salão, sua tia Adri e seu esposo avistaram a sobrinha chegando de mãos dadas com um rapaz. Aquela que está vindo por acaso não é a Silvia, já? Perguntou Adri ao seu marido, que franziu seus olhos para enxergar melhor e concordou dizendo: É ela, sim. Mentira. Disparou Adri, surpresa em ver sua sobrinha acompanhada de um cavaleiro. Assim que o casal chegou à porta do salão, Silvia cumprimentou sua tia e apresentou a eles o seu namorado. Este é o meu namorado. Sorridente. Oi. Cumprimentou Adri, feliz com a notícia, amor. Essa é a minha tia Adriana. Apresentou Silvia. E esse é o esposo dela, Jefferson. Vamos entrar antes que acabem com a comida, brincou Adri, convidando os jovens. Na festa estavam basicamente seus parentes. Sua tia Marta e seus primos Rodrigo e Vivian vieram de Toyohashi para participarem da festa. Quando seus primos viram Silvia pela segunda vez, ficaram ainda mais surpresos e admirados. Ela estava ainda mais diferente, comparado a cinco meses atrás, mais vaidosa e seus cabelos cada vez mais claros. Seu rosto estava mais modelado e fino. Sorridente e descontraída, seus olhos continuavam a transmitir a ingenuidade de uma menina sonhadora. Ambos os irmãos ficaram surpresos em saber do romance de sua prima. Vivian, ao mesmo tempo que ficou feliz, sentiu vontade também de ter alguém ao seu lado. Marta puxava assunto com o namorado de sua sobrinha, chegando até a convidá-lo para conhecer sua cidade. Enquanto isso, Silvio olhava disfarçadamente para os comes e bebes da festa. Sua vontade era devorar a mesa. Passou a festa apenas beliscando os salgadinhos, pois estava maneirando na quantidade de alimentos que ingeria diariamente, algo que nunca chegou a fazer no passado. Agora que finalmente estava comprometida, queria agradar seu namorado. Sua tia Adri até estranhou a falta de apetite da sobrinha e brincou com ela, dizendo: "Hoje pode, boba". E completou, rindo, com um salgado prestes a ser levado à boca: "Não é que eu queira comer, mas tenho que comer por dois". Justificou. A Adri estava no seu quarto mês de gravidez, era nítido devido ao tamanho da sua barriga. Silvia se sentiu realizada em poder apresentar seu namorado aos seus parentes. Finalmente tinha alguém que nunca pensou que teria. Seus pais e seus irmãos aceitaram o namoro. Seu namorado foi muito bem recebido pelos seus familiares, sempre foi convidado para os almoços dos finais de semana, passando a conviver por mais tempo com todos. E os dias foram passando. O avião estava decolando e, do alto, uma linda paisagem da cidade de Los Angeles. Na janela, uma jovem magra e loira, acompanhada do seu noivo. De onde juntos podiam apreciar a paisagem pela janela depois de terem aproveitado um dia na cidade, conhecendo alguns pontos turísticos. Silvia e seu noivo estavam retornando ao Japão, após passarem três meses no Brasil. Na medida em que tingia seus cabelos, Silvia foi optando por tons cada vez mais claros, até chegar ao loiro. No Brasil, ela pôde matar a saudade da sua terra natal depois de quase dois anos longe. Aproveitaram e passaram o Natal. A virada para o ano 2000 e o carnaval. O objetivo da viagem não foi apenas para as férias. Com apenas dez meses de namoro, o casal firmou compromisso sério, tornando-se noivos. No dedo anelar de suas mãos, uma aliança para selarem o compromisso, prometendo fidelidade. Silvia ficou muito feliz com o que estava acontecendo em sua vida, era tudo tão romântico, da maneira que havia sonhado. Na visita ao seu país, a jovem pôde matar a saudade de sua avó Laurinda, que ficou muito feliz com a visita da neta e foi logo servindo o seu prato favorito, arroz e feijão do seu vô Socin. Nossa, Silvia, você está bonita. Elogiou Laurinda, enquanto admirava sua neta almoçando. Estava uma delícia. Disse Silvia, terminando o almoço, estava com saudade do arroz e feijão do vô. Laurinda se levantou e, sem perguntar, tomou o prato da sua neta para colocar mais uma porção, como de costume. Não, vó, disparou Silvia ao perceber. Estou satisfeita. Laurinda, de olhos arregalados, perguntou, pasma. Por quê? Está ruim? Eu faço outro. Não é isso. Sem jeito. Estava uma delícia. A vó entendeu, pensativa você está de regime não é e cochichou no ouvido de sua neta ou é o seu noivo que não deixa você comer silvia ao ouvir a suposição não se conteve e começou a rir silvia disse laurinda assustada você está passando fome no japão não é pode falar para mim não é nada disso bem que eu estou achando você magra vai ficar doente desse jeito tem que comer bastante. Lembra, Silvia, quando nós apostávamos para ver quem de nós duas iria emagrecer primeiro. Olha para você agora, ganhou de mim, sorrindo. De prêmio, irei fazer bastante coisa gostosa para você comer. Durante a temporada que passou com Laurinda, Silvia sempre ouvia dos lábios de sua avó. Não precisa voltar para o Japão se não quiser. Pode morar aqui comigo e com o vô. O tempo em que ficou longe de Silvia, Laurinda sentiu muito a sua falta. Silvia também reencontrou o seu pai no Brasil. Ele viera há cinco meses. Ele e Vera se separaram depois de anos de casados. Celso, então, optou em retornar ao Brasil para refazer sua vida. Ele aproveitou a vinda de sua filha e a levou para jantar na feira. E seus irmãos, e o pessoal do Japão, minha filha? Perguntou o Celso. Estão bem, pai. Todos com saudades de você. Respondeu ela. E vocês, e seus irmãos, nunca se esqueçam que tem um pai. Segurando em sua mão, no que precisarem, contém comigo. Todos os conhecidos de Silvia não acreditavam quando a viam. Ficaram surpresos, pois parecia se tratar de outra pessoa, diferente da de três anos atrás. Desde a sua chegada ao Japão, Silvia foi emagrecendo e clareando os cabelos, mas o mais importante foi a aceitação que teve de si mesma. Sua autoestima foi só aumentando, moldando sua personalidade. Agora estava extrovertida e feliz, porém continuava ingênua. Sair nas fotografias já não era um problema para ela, mas uma diversão. Dessa vez, no Brasil, Silvia fez questão de entrar nas lojas de roupas que encontrava no meio do caminho. Sem apreensão do que iriam achar, Silvia e seu noivo retornaram ao Japão no dia 18 de março de 2000 e ela retornou ao antigo emprego na fábrica de eletrodomésticos. Passaram-se alguns meses, quando sua mãe a convidou para trabalhar em sua fábrica. O salário e as condições eram melhores, comparados aos de seu atual serviço. Silvia ficou indecisa. Como sua irmã e o seu noivo também iriam trabalhar junto com sua mãe, ela então decidiu trocar de empresa. No novo serviço, seu trabalho era examinar as seringas e mandá-las para outra mesa, onde seriam realizados procedimentos finais. Na mesa, sua irmã trabalhava ao seu lado, ambas sentadas. Apesar de corrido, ficavam conversando. Nossa, tem uma moça que fica nos encarando, comentou Simone. Acho que eu até sei quem é. Respondeu sua irmã. Não fui com a cara dela também, vontade de perguntar se perdeu alguma coisa, enquanto examinava as seringas. Silvia, acho que vai bater o sinal, olhando para o relógio. Vamos logo para irmos ao banheiro e podermos comprar algo para beber. Ao soar o sinal, as duas irmãs foram até o lavatório e passaram próximas da jovem moça, da qual não gostavam, sem olhar para ela. Ela era morena. Seus cabelos negros e ondulados, seus olhos, levemente puxados. Que meninas metidas, pensou. Conforme os dias foram passando, na sala do intervalo, as duas irmãs começaram a conversar com a tal moça da qual não tinham tido afinidade a princípio. E ela, que achava as duas irmãs metidas, começou a mudar o seu conceito. Qual é o seu nome? perguntou Simone. O meu nome é Fabiana, respondeu ela. Prazer. Eu me chamo Simone e essa é a minha irmã, Silvia. E se cumprimentaram. Vocês são novas, não é? Perguntou Fabiana. Eu tenho 19 e a minha irmã, 14. Respondeu Silvia. Nossa, sou um ano mais velha que você. Velha, não, experiente. Tenho 20 anos, bem-humorada. Eu vou fazer uma festa de aniversário, vocês estão convidadas. Dependendo. Nós iremos. Não é, Silvia? comentou Simone. Não sei. Iremos? respondeu Silvia, confusa. Nos intervalos, Silvia foi conhecendo melhor a sua nova amiga e a afinidade começou a surgir. Fabiana era uma menina divertida e bem-humorada, sempre disposta a ajudar suas amigas. Ela se deu muito bem com Silvia, que apresentou sua família. Nos finais de semanas, as meninas marcavam de sair. Havia dias em que Fabiana não estava tão disposta. Em outros, era Simone que preferia ficar em casa, dormindo. Porém, no final, todas acabavam mudando de ideia e saíam sempre juntas. Para isso, teriam que ter roupas novas. Fabiana dizia: Olha, sapato até que dá para repetir, porque isso ninguém nota, rindo. No sábado à tarde, as meninas foram às compras para adquirir novas peças de roupas para usarem à noite. Silvia nunca foi de noitadas, nem de beber e fumar. Muitas vezes seu noivo a convidava para ir à balada, mas ela, sempre recusava. Seu noivo até justificava a sua cunhada, dizendo: Olha, Simone, eu a chamo para sair, mas ela é quem não aceita. Silvia, ingênua, confiava cegamente em seu noivo. Enquanto ela dançava forró com sua amiga Fabiana, pois seu noivo se recusava a dançar, Sílvia, ao se distrair, percebia que ele já não estava mais naquele ambiente. Fabiana achava muito estranho, mas não disse nada à sua amiga. Sílvia sempre ficava agoniada com os súbitos sumiços, mas preferia não discutir, até mesmo quando ele pedia a ela se poderia ir às noitadas. Seus lábios concordavam, enquanto seu coração negava intensamente. Mas optava pelo silêncio e pela confiança, para não arruinar o seu futuro casamento. Após cinco meses, em fevereiro de 2001, Silvia e seus familiares foram dispensados da fábrica de agulhas. Ela então conseguiu serviço no mês de março, junto com a sua tia Dri, que, depois de uma temporada no Brasil, havia retornado ao Japão com a sua filha de apenas um ano de idade. Conforme os dias foram passando, somente Silvia trabalhava, enquanto seu noivo permanecia em casa, de pernas para o ar. Ele já convivia no mesmo apartamento que ela. No início, seu noivo ia apenas aos finais de semana e aos poucos foi se mudando para o apartamento. Simone, ao perceber a acomodação, passou a questioná-lo. Achava um absurdo somente sua irmã trabalhar enquanto seu cunhado ficava sentado jogando videogame. E nos finais de semana saía com a sua turma. Muitas vezes Simone tentou alertar a sua irmã, dizendo para ela abrir seus olhos, porém Silvia se negava a dar ouvidos. Em uma sexta-feira à noite, Silvia e sua roda de amigos estavam sentados em um bar. Na hora de partir, ela ficou apreensiva por suas amigas pegarem o trem aquele horário e pediu para o seu noivo fazer o transporte da sua amiga Fabiana e uma outra colega sua até suas residências, pois já era tarde. No dia seguinte, Simone recebeu uma ligação de Fabiana, que disse, nervosa e apreensiva: "Moni, estou ligando porque fiquei sabendo de uma coisa. Estou com medo de falar para a Silvia. O que foi?", perguntou Simone, ficando apreensiva. "Então, sabe aquela hora que o noivo da Silvia levou a mim e a colega dela embora? O que tem?", ansiosa. "Então, ela me falou que ele pediu para entrar na casa dela para beber um copo de água. Eu não gostei da maneira com que ela me falou. É bom assim eu abrir os olhos com os dois. Fabi, não é de hoje que eu estou pescando certas atitudes da parte dele. Eu até falo com ela, mas quem disse que ela me dá ouvidos? Ai, que bom, disse Fabiana, aliviada. Pensei que você não soubesse, por isso fiquei com medo de falar. E sempre que saímos juntos, o noivo da Sil some e vai para outro lugar. Isso eu sei, vou tentar falar com ela novamente. Simone esperou o momento certo, em que estivessem a sós em casa. Silvia, precisamos conversar, em um tom sério. Simone, eu até sei o que você vai falar. É sobre o meu noivo, não é? Questionou Silvia, friamente. É, sim. Recebi uma ligação da Fábio e ela disse que na hora em que o seu noivo foi levar sua colega para casa, ele pediu para ela se poderia beber um copo de água. E o que tem de mais nisso, Simone? Questionou Silvia. Você sempre enxerga malícia em tudo. Para você todo mundo é ruim. Enraivecida. E você é o contrário. Elevando a voz. Não enxerga o que está à sua frente. Todo mundo sabe menos você. Ironizou. Ingenuidade demais atrapalha, Silvia. Chega! Disparou aos prantos. Não fale mais comigo, Simone. Jogando-se na cama. Reflita. Aconselhou Simone, saindo de casa para esfriar a cabeça depois da discussão. Juninho, que estava brincando no parque do bairro, se deparou com Silvia debruçada na cama, aos prantos. Sem compreender, foi até ela para consolar. Não fique assim, passando a mão nos ombros de sua irmã. Só você me entende, Ju, respondeu Silvia, enxugando suas lágrimas, e agradeceu pelo apoio, obrigada. Silvia estava farta daquela situação, sofria por dentro, mas se esforçava para levar sua relação adiante. No fundo, tinha consciência das palavras de sua irmã, apesar da dificuldade em aceitar. Sustentava seu noivo. Enquanto ele saía com outras mulheres, tal situação começou a ficar insustentável. Desde a sua infância desejou viver um romance como nos contos de fadas, mas seu castelo estava à beira do precipício. Faltavam poucos dias para o aniversário de Simone, quando completaria 15 anos de idade. Seus irmãos insistiram para que sua mãe os levasse para um passeio no shopping. Como Vera estava exausta devido ao trabalho, ficou repousando em seu carro enquanto seus filhos se divertiam. Na lanchonete, enquanto almoçavam, comentou Silvia com sua irmã. Eu queria lhe falar uma coisa, mas não posso. Silvia, fala logo que você está me deixando assustada. Respondeu sua irmã. Mas se eu falar, irei estragar tudo, com receio. Então não diga. Orientou Simone fingindo estar desinteressada Então eu vou falar. A Fábio está fazendo um aniversário surpresa para você. Será no parque. Só que você não podia ficar sabendo, porque ia estragar a surpresa. Sua irmã, ao ouvir, arregalou os olhos e disse: E agora que eu sei? Confusa. Silvia, como não conseguiu se conter, tratou logo de dizer os mínimos detalhes, até os nomes dos convidados. Todos falaram para eu não contar, disse Silvia, com remorso. Então agora, no dia, faz uma cara de surpresa. Orientou. Simone ficou sem reação, apenas concordou, e sua irmã também lembrou ao seu irmão. Você também, quieto. Lembre-se do que eu falei. Está bem. Concordou Juninho, enquanto tomava sorvete. Ju. Até você está sabendo? Perguntou Simone, surpresa, ao seu irmão. Sim, concordou ele, e apontou o dedo em direção à sua irmã mais velha, que desviava os olhos. A Silvia que me contou! Simone ficou tão indignada que começou a rir sem parar, por sua irmã não conseguir guardar segredo nem para o seu irmão de oito anos de idade. Juninho, apesar de não compreender muito bem o motivo da risada, com sua boca toda lambuzada de sorvete, começou a rir. Deixando seus dois enormes dentes permanentes da frente aparecerem. No sábado, dia 17 de março, todos se reuniram no parque para comemorar o aniversário surpresa da Simone. A aniversariante, ao chegar ao parque, foi caminhando até o local da festa, fingindo não saber de absolutamente nada, enquanto Fabiana fazia o possível para sua amiga não desconfiar. Apesar do clima frio, estava um dia ensolarado. As árvores de cerejeira estavam se preparando para brotar, dando início à primavera. No meio do caminho, de pé em um assento de madeira, uma pausa para foto com a câmera fotográfica. Fabiana fez questão de tirar foto com cada irmão da aniversariante para, assim, ganhar tempo enquanto o restante dos convidados arrumavam a festa. Ao chegar ao local da festa, no meio do parque, havia uma área coberta com mesas e assentos de madeira. No meio da mesa, um bolo confeitado com chantilly nas cores rosas. No bolo estava escrito, Feliz Aniversário, Simone, com flores decoradas. Simone, disfarçadamente, olhava ao redor e notava as cabeças dos convidados escondidos. Quando, de repente, todos saíram dos seus lugares berrando surpresa! Simone ficou sem graça, olhava sem jeito para sua irmã, que discretamente a mandava fazer cara de surpresa. Em um dos finais de semana, o noivo de Silvia havia ido a um bar com seus amigos, enquanto ela preferiu ficar em casa. No dia seguinte, Vera foi conversar com a sua filha Simone, dizendo que havia recebido uma ligação de sua amiga. Mone, disse Vera, com a voz trêmula: Minha amiga me ligou e disse que viu o noivo da Silvia com outra no bar. Com os olhos lacrimejando, o que mais ela disse? Perguntou sua filha, furiosa. Ela disse que não achava certo. Por que só a Silvia trabalha, enquanto ele faz isso? Disse que, se quisesse, falava na cara dele, enxugando suas lágrimas. Liga para ela, então. Não, Mone. Não vamos colocar a minha amiga no meio, apreensiva. Então falo eu. Simone se levantou furiosa de onde se assentava. A Silvia tem que acordar, mãe. Assim que chegou ao quarto do casal, Silvia estava deitada na cama lendo revista, enquanto seu noivo dormia ao lado. Simone então começou a cutucar a perna do seu cunhado e, assim que ele despertou, disparou. Que negócio é esse de ficar com outra mulher no bar ontem? Irada. Quem disse isso? Questionou seu cunhado, despertando rapidamente a ponto de se sentar. Silvia parou a sua leitura e ficou olhando para o seu noivo, surpresa. A amiga da minha mãe o viu lá com outra mulher. Vai negar? Questionou Simone. Ao ouvir aquelas palavras, Silvia baixou a cabeça e começou a chorar. Seu noivo, ao perceber, disse, apreensivo: a sua noiva. É mentira, amor. Eu nunca faria isso com você. Justificou, abraçando-a. Mentiroso e cara de pau. Disparou Simone, e olhou seriamente para sua irmã e disse: Agora, olha com que tipo de homem você está. Silvia chorava a ponto de soluçar, sem dizer uma palavra, enquanto seu noivo tentava acalmá-la. Olha o que você fez. Disparou o noivo de Silvia à sua cunhada. Nos deixe sozinhos. Simone se retirou do quarto batendo a porta, com o coração partido por deixar sua irmã tão triste, mas não podia deixar passar abatido. Apesar dos seus 15 anos de idade, demonstrou ser uma menina valente. Silvia se sentiu traída por quem mais confiava. Depositou toda a sua confiança em um homem que a traía e que mentia frequentemente. Depois desse episódio, começou a ficar atenta. Acabou perdoando. Mas seu amor já não era o mesmo. Com o um relacionamento desgastado, Silvia se perguntava do porquê de ainda estarem juntos, talvez por ter esperança de uma mudança da parte dele. Estava perdida em seus sentimentos e em suas vontades. Naquela semana, Silvia estava se sentindo mal, com náuseas e tonturas. Logo pela manhã, se sentiu cansada. Sua irmã estranhou e perguntou a ela: Silvia, já desceu para você? Não, acho que está atrasado, disse Silvia, abatida devido ao mal-estar. Será que você está grávida? Perguntou sua irmã, intrigada. Não pode ser, Simone. Com receio. Eu procuro me cuidar. Só tenho um jeito de saber. Compre um teste de gravidez. Será, Simone? Ao chegar em casa, Silvia retirou o teste de farmácia da caixa e em seguida foi ao lavatório. Simone ficou ansiosa, andando de um lado para outro, esperando o resultado do teste. Ao ouvir o ruído da fechadura da porta do banheiro se abrir, foi até ela e perguntou: Então, Silvia? O que diz? Você está grávida?